assinantes da ESPN Brasil. Imagens do estádio El Sardineiro, campo do Racing em Santander, que vai enfrentar a equipe do Barcelona. As escalações já confirmadas. O time do Racing tem no gol número 11, Balos, 18, Iñaki, 4, Merino, meia dúzia, Tiena, você está vendo aí o jogador Giovani, e número 5, Diego Lopes, 16, Churra, 10, Salazar, 19, Jaime, 8, Vila Bona, no ataque, 23, Álvaro e 9, Alberto. O técnico do Racing é o Marcos Alonso, e o comentarista da ESPN Brasil no Campeonato Espanhol é Paulo Calçade. Olá, Calçade. Olá, Prieto e amigos da ESPN Brasil. Bom, esse Racing é uma das surpresas desse início de campeonato espanhol. Nas duas primeiras rodadas, 2 jogos, 2 vitórias, 4 gols pró, 2 gols contra. Então, um dos 4 líderes com 6 pontos ganhos, uma das surpresas para uma equipe que na temporada passada frequentou a zona de rebaixamento, foi o 17º colocado no Campeonato Espanhol do ano passado. Estamos juntos com a locutora oficial do estádio, que já divulgou a escalação das duas equipes. Vamos agora ao Barcelona, que tem no gol número 1, Vitor Bahia, 21, Luiz Henrique, 24, Fernando Couto, 20, Nadal e 12, Sérgio. 5, Popesco, 4, Guardiola, 7, Figo e 27, Roger, 10, Giovani. O 9 que você está vendo aí é o Ronaldo. O técnico é Bob Robinson. Bom, Barcelona, que foi o terceiro na temporada passada, neste atual campeonato, em 2 rodadas, ostenta a 2ª colocação, 2 jogos, 2 vitórias, 6 gols a favor, 3 gols contra. Ele só não é o primeiro com 6 pontos, porque o Tenerife marcou 7 gols e não sofreu nenhum. Está aí o Tenerife também, uma surpresa desse início de campeonato, mas o início é assim. Algumas equipes disparam, depois o campeonato se ajeita. O do Barcelona, Preto, que foi a equipe que mais investiu, e é um dos favoritos para levar esse título. E o árbitro é Victor Esquinas Torres. Bom, Prieto, um árbitro que apitou na temporada passada 18 partidas. Olha, nessas 18 partidas ele distribuiu 84 cartões amarelos e 10 vermelhos. Nesse item, cartão vermelho, foi um dos 3 que mais deu cartão. E, aliás, pela média, é o árbitro que mais cartões vermelhos deu na temporada passada. Aí você vem vendo, acompanhando o Victor Esquinas Torres. Está aí o Giovani, vai autorizar o início da partida, é a 3ª rodada do Campeonato Espanhol de Futebol. Tudo ok de um lado, tudo ok do outro, autoriza Esquinas Torres. Começa mais um jogo do Campeonato Espanhol para você na ESPN Brasil. Racing de Santander contra a equipe do Barcelona. Já já todas as informações com os números da classificação geral e também os jogos de mais uma rodada deste campeonato emocionante. Aí o time do Racing, que vai tocando a bola no campo de defesa. O toque do Jaime já recupera a bola pela primeira vez. Figo pela equipe do Barcelona. Ali o Guardiola tocou mais pelo meio. Vai descendo o time do Barcelona, Luiz Henrique. Aí o Giovani no primeiro lance acabou perdendo. Popesco. Sérgio vai descendo aqui pelo lado esquerdo. É o início da partida, já todo o time do Barcelona no campo de ataque. Roger fazendo toque lá pelo lado direito, a bola corre demais. Tima na proteção. Fazendo um toque um pouco mais na frente, Vila Bona. Sai da marcação, Guardiola chegava por ali para dominar essa bola, foi marcada a falta. Ele que está empolgado, o torcedor do Racing de Santander. Neste início de partida já passamos da marca de 1 minuto no primeiro tempo. Placar de 0 a 0. Ali a marcação do Guardiola. Aí da equipe do Racing. Boa abertura. Tá aí o Schürrer. Tiro por cima do gol do Victor Bahia. Tiro de meta para a equipe do Barcelona. 10:30 da manhã. Tem campeonato alemão ao vivo e exclusivo para você neste sábado. São Paulo e Colônia. Mais uma transmissão da ESPN Brasil, futebol internacional. Ali atrás o Nadal. Vai descer o Sérgio do lado esquerdo, toque um pouco mais na frente. Bate na bola o Roger, ela explode no capitão Merino. E o arremesso lateral para a equipe do Barcelona. Aí o Sérgio no detalhe para você. O arremesso um pouco mais atrás, o Figo.
Giovani pede ali pelo meio, já limpou a jogada, recebeu a falta. Marcou Esquinas Torres, depois da finta ia se livrando da marcação, está aí o Giovani. E surge o primeiro cartão amarelo do jogo. Acompanhe mais uma vez, camisa número 15 da equipe do Racing de Santander. Tem a cobrança de falta a equipe do Barcelona. Ali o Guardiola com a número 4, o Popesco é o capitão da equipe. Ali pertinho também fica o Roger. São 5 jogadores na barreira. Ali o árbitro exige a barreira na linha da grande área. Tem a cobrança, Popesco bate na trave. Ceballos tocou na bola, explodiu no travessão, escanteio para o Barcelona. Acompanhe mais uma vez como pegou bem na bola o Popesco. Vai pintar a bola na área. Aí o cruzamento. Roger jogou ali pelo meio. Não chegou na bola o Fernando Couto, afasta lá atrás o Tchema. Aí o Popesco vai tentar recuperar. Acompanha o lance mais uma vez, a cobrança da falta. E a bola balançando as traves ali do goleiro Ceballos. Aí depois da proteção, arremesso lateral para a equipe do Racing. Giovani chega na marcação. Faz a falta em cima do Álvaro. Falta marcada pelo árbitro. Pede detalhe mais uma vez. Chegou, acabou travando as duas pernas do Álvaro, o Giovani. E foi marcada a falta. Aí a preocupação do goleiro Victor Bahia. Tem a cobrança de falta da equipe do Racing. Vem o toque ali pelo meio. A jogada ensaiada, agora sim seu cruzamento, Victor Bahia. É o jogo dos goleiros nesse início de primeiro tempo. Depois da defesa do Ceballos, acompanhe mais uma vez. Agora foi a vez do Victor Bahia, no puro reflexo, dá um tapa e jogar essa bola para a linha de fundo. Também cedendo o escanteio para o Racing. Aí o posicionamento do Álvaro. Vai bater com o pé esquerdo. Tchema fica esperando o cruzamento na área. Também o Merino. Aí o toque. Vai subir o Victor Bahia dele. Sábado tem mais campeonato espanhol para você. Você revendo aí a falta e a cobrança do, e a defesa do Victor Bahia. Ia dizendo que sábado tem mais uma rodada no Campeonato Espanhol. Você vai acompanhar ao vivo e exclusivo Valência e Tenerife. Aí o toque de primeira do Ronaldinho. Mas é a equipe do Racing que vai para cima. Vilabona passa um pouco mais na frente. Vai atrás o Luiz Henrique, ficou reclamando da falta. Tchema, saiu o cruzamento, afasta ali atrás o Fernando Couto. E vem o time do Barcelona. Caiu o lançamento um pouco mais na frente. Olha a chance do gol, o desvio, corte por baixo quando voltava o Merino. Uma jogada de muita velocidade da equipe do Barcelona. O jogo é aberto, é franco. Mas tem um jogador da equipe do Racing caído ali no gramado. O juiz para, pede a marca para o atendimento ao Jaime, camisa número 19. Já ultrapassamos a marca dos 6 minutos, placar de 0 para o Racing, 0 também para o Barcelona. O Racing não se intimida diante do Barcelona não. O Racing, que na temporada passada fez uma péssima campanha, nessa daqui pelo menos no início tem o ânimo para poder atacar o Barcelona que vem de 2 vitórias, o Racing também. E o Racing fez aí, mas ele contratou assim um número muito alto de jogadores, porque a campanha realmente da temporada passada foi muito ruim. Aquela campanha que mexe com o coração do torcedor, que ele não sabe se o time fica na primeira ou na segunda divisão. O Racing que está apenas 3 temporadas na primeira divisão. Então, para não ser rebaixado novamente, fez aí uma série de contratações. Bom, do Barcelona não precisa nem dizer que o time que gastou quase 40 milhões de dólares em contratações, tem o maior orçamento entre clubes na Espanha, chega a quase 80 milhões de dólares. Então, realmente é um confronto diante de uma equipe muito poderosa.
Mas nesse início, um bom jogo, os dois goleiros aí trabalhando bem. O Barcelona que tem aquela postura, né, de dois volantes, jogadores, o Popes e o Guardiola ali cuidando da defesa. Defesa que tem Luiz Henrique pelo lado direito, Fernando Couto, Nadal e o Sérgio pelo lado esquerdo. Então a equipe do Barcelona joga daquele jeitinho que o Bobby Robson gosta, num 4-4-2. Vai tocando a bola o time do Barcelona. É a tentativa do Ronaldinho ali pelo meio, perdeu essa bola. O Alberto recebe um pouco mais à frente, mas veja aí, olha, ele contra quatro marcadores. Foi obrigado a fazer o break, perder espaço e deixar mais atrás para o Salazar definitivamente perder a posse de bola. Figo. Chegamos à marca dos 8 minutos, primeiro tempo de 0 a 0, Racing e Barcelona, para você na ESPN Brasil. Terceira rodada do Campeonato Espanhol de Futebol. Tivemos no sábado o jogo que abriu essa terceira rodada entre Saragossa e Valência. Jogo que nós transmitimos ao vivo. Terminou empatado em 1-1. Daqui a pouco Calçade faz todos os outros jogos desta terceira rodada. E sábado tem mais Campeonato Espanhol, Valência e Tenerife. Anote aí o horário, hein? A partir das 5:30 da tarde. É que os jogos do sábado do Campeonato Espanhol, você tem partidas que começam no nosso horário aqui brasileiro, 3:30 da tarde. Você tem jogos que começam às 5 da tarde. E você tem esse jogo que começa às 5:30 da tarde. Portanto, iremos acompanhar Valência e Tenerife. Não se esqueça, 5:30 da tarde, ao vivo e exclusivo na ESPN Brasil. Um jogo que o Valencia atua em casa, e a promessa do técnico Luiz Aragonês é que o Romário esteja na equipe. O Luiz Aragonês está dizendo que o Romário vai jogar nessa partida. Romário que teve um probleminha muscular, chegou-se até a cogitar que ele poderia ter uma distensão, um estiramento, o que o afastaria algumas semanas da equipe e dos treinamentos, mas o Romário, ao que tudo indica, está escalado pelo Luiz Aragonês. Aí a tentativa do cruzamento, houve o desvio, ganha escanteio a equipe do Racing. Você está vendo aí o camisa número 8, que é o Vila Bona. Ele vai se dirigir ali, ó, ao meio de campo. Vai ficar esperando uma segunda bola fora da grande área. A marcação lá pelo meio do Fernando Couto. Salazar vem para a cobrança de escanteio, fica esperando a bola chegar por ali. Aí você tem a imagem atrás do gol, o estádio que recebe um bom público, o El Sardineiro. Capacidade para 25 mil espectadores. E nesse jogo, presentes 21 mil torcedores. Olha que lançamento aqui pela esquerda. Tentativa com o Ronaldinho, recuo para o goleiro Ceballos. Para você ter uma ideia, Preto, a média, né, de torcedores em casa do Racing na temporada passada, uma temporada em que ele foi mal, foi de 15.333 torcedores. Então essa temporada começa bem, já tem aí um número superior. É aquela coisa, você cria um interesse e a torcida se motiva com as contratações e até com um bom início do time no campeonato. Tá aí o time do Barcelona, que belíssima jogada do Giovani. Já surge a recuperação ali pelo meio do Diego Lopes. Mais um bom giro aí da equipe do Racing. Tentativa do corte por baixo. Sai o lançamento lá na frente. Vem a marcação, a cobertura. Aí a disputa, o árbitro acompanhando de perto. O Sérgio, e foi marcada a falta. Aí o Sérgio, que é o lateral esquerdo da equipe do Barcelona, é marcada a falta que favorece a equipe do Racing. Salazar chega ali, ajeitando, são dois jogadores que vão ficar na barreira. 11 minutos e meio do primeiro tempo. Aí o Vitor Bahia, que já fez uma boa defesa. Álvaro espera ali na área, também o Alberto. Sobe os zagueiros Merino e Chema. A cobrança do Salazar, Vitor Bahia na pequena área. Ele com pressa de sair jogando para pegar no contra-ataque a equipe do Racing. Solta errado ali pelo meio o Giovani. Nadal recupera lá atrás. Toque do Roger, Guardiola, Popesco. Vai subindo o Luiz Henrique lá pelo lado direito.
O Figo espera o lançamento ali pelo meio. O toque é para ele. Deixou essa bola passar. Ninguém do Barcelona e foi marcada a falta. Aí o Figo fica caído. Merino é o capitão da equipe. Fica na reclamação com o árbitro. A falta já foi marcada. Vamos acompanhar no detalhe mais uma vez. Olha ali o Figo. Abriu as pernas para passar essa bola e foi empurrado pelo Merino. Falta que favorece a equipe do Barcelona. 0 a 0 é o primeiro tempo. O Barcelona, que não conta com o Stoichkov, ele sofreu um problema muscular, deve ficar talvez 3 semanas afastado dos treinamentos, por isso o Roger está em campo, senão seria uma posição do Stoichkov. Valeu, Roger. Aguardando a cobrança dessa falta. Ele acaba rolando, vem a batida, longe do gol, o chute de Fernando Couto. Calçade, os jogos desta rodada do Campeonato Espanhol. Já tivemos, como dissemos, no sábado, Saragoça e Valência, empate de 1 a 1. Bons jogos, Compostela e Logroñés, Tenerife, Sevilha, Real Sociedad, Sporting Gijón, Espanhol e Valladolid, Oviedo e Atlético de Bilbao, Rayo Vallecano e Extremadura, Hércules enfrentando o Celta de Vigo, o Atlético de Madrid, um jogão aí, num belo encontro, jogando em casa diante do La Coruña, além de Betis e Real Madrid. Portanto, esses são os jogos da terceira rodada do Campeonato Espanhol. E pela quarta rodada você vai acompanhar ao vivo Valência e Tenerife. Sábado a partir das 5:30 da tarde. Salazar. Feita abertura lá pela esquerda. Diego López. Toque muito curto. Figo recupera para a equipe do Barcelona. O Pesco. É o toque com Ronaldinho. Mais uma tentativa de jogada individual do Ronaldinho. Ele perde essa bola. Olha o Roger. Chega na marcação por ali. Olha o Ronaldinho que está marcando. É ali, né, Calçado? Tem que ajudar a pegar a saída de bola. E aquele amigo da ESPN que tem acompanhado o Campeonato Espanhol deve estar também se perguntando onde estaria o Ivan de la Penha. A gente fala tão bem do de la Penha, e com a contusão dos dois clubes seria aí uma grande oportunidade para ele ganhar uma posição na equipe. E o Bob Robson, ao contrário, não faz isso, coloca o Roger, também um bom jogador. Olha você, Pedro. Olha o Racing chegando. Bola na área, a chance do gol, Fernando Couto desvia, escanteio para o Racing. E concluindo, eu entendo que ainda o Ivan de la Penha poderia produzir mais para a equipe, um jogador versátil, um jogador que não só defende bem, mas também ataca muito bem, um jogador que tem um passe vertical, né? Ele está sempre procurando um companheiro bem colocado e ele consegue efetuar o passe, além de chegar batendo bem de fora da área. Então, nós somos fãs do Ivan de la Penha e gostaria de vê-lo no time. Vem cruzamento, bola na segunda trave, o toque de cabeça pelo meio, Fernando Couto de novo disputando. Aí o Alberto sobrou no meio, bate para cima, o Diego López, já era marcada a falta. E respondendo então a pergunta do Calçade, onde está o Ivan de la Penha? No banco de reservas. E o Roger é um jogador que atua também pelo lado esquerdo. O Ivan, eu poderia compor esse setor, jogando até o Giovani um pouquinho do lado esquerdo. O Giovani fazia isso no Santos, não teria problema algum. E o Ivan do lado direito. E eles, Ronaldinho, Ivan de la Penha e Giovani, se entenderam muito bem, esses jogadores. Já jogaram juntos e são jogadores de alta qualidade técnica. Então, muito estranho. A gente gostaria de ver o Ivan, porque já mostrou, é uma das maiores revelações dos últimos anos do futebol espanhol. Sem sombra de dúvida, um jogador para ser titular da seleção espanhola nos próximos anos. Tanto que o Real Madrid, o Barcelona na temporada passada deu um vacilo e o Real Madrid tentou acertar com o Ivan de la Penha, mas o Barcelona correu e fez um contrato aí de muitos anos com o Ivan de la Penha. Bate de cabeça, Alberto ali pelo meio, consegue ajeitar, faz a fita, foi pro chão, marcou a falta, o Esquinas Torres. Não gostou o Fernando Couto. Vamos ver se ele fez a falta ou não para ficar reclamando desse jeito. Pegou, né? Pegou. Opa, que isso. Não tenho o que reclamar. Acabou tocando o pé esquerdo do Alberto. Derrubou, fez a falta. Aí o Salazar se preparando para a cobrança. Salazar é um jogador que esteve no Albacete até o ano passado. Veio nessa temporada. É um jogador uruguaio. É da equipe do Racing Champagne. Uma distância, fica apenas o Salazar, pé direito, explodiu na barreira.
aí da equipe do Racing. Já passamos da marca dos 17 minutos. Tentativa do toque. Luiz Henrique afastou. Ali o Fernando Couto. De novo o Luiz Henrique lá pelo lado direito. Aí descendo a equipe do Barcelona. Faz a primeira finta, carrega um pouco mais. Pé esquerdo, sai o cruzamento, subiu, afastou Diego Lopes. Insiste ali pelo meio, a falta marcada. Quando chegou junto Nadal, acabou fazendo a falta. Favorece a equipe do Racing. O Barcelona que tem em campo nesse momento 6 jogadores estrangeiros. Poderia até ter um número maior, superior, o Blanc. O jogador, o zagueiro francês, não está jogando, está jogando Nadal. Então os estrangeiros do Barcelona, Victor Bahia e Fernando Couto, português. O Popesco, romeno. O Figo, também português. O Giovanni Ronaldinho, brasileiro. Então dos jogadores do Barcelona, você tem espanhol, não? O Barcelona tem. Os espanhóis do Barcelona, Luiz Henrique, o Nadal, o Sérgio, o Guardiola e o Roger. Estão em campo. Estão jogando. Aí o Nadal faz um toque um pouco mais na frente. Vem Giovanni. Bota para correr o Sérgio. Saiu da marcação. Chegou junto por baixo Jaime. Falta marcada para o Barcelona. Interessante, Brito, que dessa equipe, desses 11, né, o número de jogadores que falam a língua portuguesa, nós temos 4, né? O Vitor Bahia, o Fernando Couto, o Giovanni e o Ronaldo. Então, se entendem bem. Se entendem muito bem. É quase um número, quase empata com o número de espanhóis na equipe. Esse que você está vendo aí é o Roger. E está no lugar do Stoichkov. Está machucado, vai ficar afastado algumas rodadas. Roger toma distância para a cobrança. O Figo vai esperar lá na área, onde já se encontram o Giovanni, também o Ronaldinho. Sobe também o zagueiro Fernando Couto. O cruzamento é para o Fernando Couto. Ele que toca de cabeça mais para trás. Guardiola. Agora o Luiz Henrique. Torcedor todinho do Racing de Santander começa a vaiar. Vem cruzamento, a chance para fora do gol. Na chegada do Giovanni, pedia ainda escanteio. A verdade é que ele tocou muito embaixo da bola. Acompanhe mais uma vez. Olha ali, tiro de meta para o Racing. Nesse final de semana tem mais campeonato brasileiro para você. Fluminense e Goiás, a partir das 5 da tarde, direto das Laranjeiras. Olha o Figo. Recebe o Sérgio. Chega na área, o cruzamento, vem a escanteio. A bola acabou tocando no Jaime. Sabendo ele aí preocupado com a marcação. A cobrança de escanteio, está aí o Figo. O português toma distância. Pé direito, a cobrança ali pelo meio. Tchema acaba cedendo arremesso lateral para a equipe do Barcelona. Passamos da marca dos 20 minutos. Primeiro tempo, 0 para o Racing, 0 para o Barcelona. Terceira rodada do Campeonato Espanhol. Aí o Sérgio faz uma jogada curta com o Roger. Lança era para ele de novo. Inhaque tirou. Soltou errado. Guardiola recuperou. Figo bateu para fora. Como é que está a classificação geral, Calçado? Do Campeonato Espanhol, estamos na terceira rodada. Bom, nesse início de temporada da Liga Espanhola, o primeiro colocado é o Tenerife, com 6 pontos ganhos. Tem aí um saldo de gols melhor. Marcou mais gols do que o Barcelona, que é o segundo, também tem 6 pontos. Em terceiro vem o Racing Santander com 6. E o Real Sociedad também com 6 pontos. O Real também, eu me confundi aqui, mas o Real tem 6 pontos também na classificação. É que logo abaixo do Real Sociedad nós temos o Real Madrid. Aí o Real com 4 pontos ganhos. Depois o Saragossa com 6, em 6º lugar, em 4, com 4 pontos no 6º lugar. O Betis com 3, o Atlético de Madrid, campeão da temporada passada, com 3. Não faz uma boa campanha o Atlético de Madrid. O Racing, o Saragossa, quantos pontos você disse?
Marcos, o Real Saragoza tem 4 pontos ganhos. E mais um ponto, e mais um ponto de empate com o Valência deste sábado. Agora sim, agora rodada, exatamente, né? Agora ele ganha esse quinto ponto e sobe então para a quinta colocação, dependendo do resultado também do Real Madrid, mas é uma partida, o Real enfrenta o Betis para se realizar esse jogo aí. Bom, no final desse jogo, aí passaremos para você os resultados todos, a numeração na classificação geral, após a terceira rodada do Campeonato Espanhol. E para efeito de rebaixamento, Prieto, é importante a gente falar também daquelas equipes que estão, nesse momento, na zona de rebaixamento. Caem 4 equipes direto para a segunda divisão, 4, e essas 4 são as seguintes, de baixo para cima, do 22º para o 19º lugar. Então a última, o Sevilha, né, que tem nenhum ponto ganho, o Espanhol não tem nenhum ponto, o Extremadura não tem nenhum ponto ganho também, né? E o Rayo Vallecano. O Valência, que conquistou o seu primeiro ponto, frequentava essa zona também, né? Até sábado, quer dizer, o Valência estava frequentando essa zona. Olha, é muito perigosa, porque o Valência veio com contratações para brigar aí com Barcelona, Real Madrid, e até agora o Valência só tem crise. Futebol que é bom lá. Aí vem a equipe do Racing. Sai o cruzamento, subiu Fernando Couto. Nadal também no toque de cabeça. E a bola é do time do Barcelona. Nadal. Recebe ali o Sérgio. Lá atrás, português Fernando Couto. É uma transmissão da ESPN Brasil, o Campeonato Espanhol de Futebol. 2 jogos por semana para você, assinante. Novo corte do Nadal. Toca na bola o Giovani. Olha que belíssimo lançamento. Impedimento marcado do Ronaldinho. A gente, tá claro, né, que o Barcelona tem um toque de bola superior à qualidade, nos jogadores refinados, conseguem colocar a bola assim com muito mais naturalidade para a conclusão do companheiro. Mas ainda está faltando o entrosamento. Apesar das 2 vitórias iniciais do campeonato, o Barcelona encontra alguma dificuldade. Quer dizer, os espaços existem, mas os jogadores têm dificuldade de entrosamento para penetrar e furar esse bloqueio da equipe do Racing Santander. Agora, vamos ver. Quase que essa bola sobra para o Ronaldo. Então falta um pouquinho ainda desse entendimento. E a gente espera aí até que no decorrer do jogo ele passe a existir. Agora, que as equipes nesse início de campeonato, principalmente as grandes equipes que contrataram muitos bons jogadores, eles estão tendo problemas, estão. É o Valência que está tendo problema, a gente já falou. O Real Madrid também ainda não explodiu. E o Barcelona é aquele que vem se mantendo. Tem 2 vitórias, como eu disse, 6 gols a favor e 3 gols contra. Até um número elevado em 2 jogos. Não é o que está pretendendo o Bob Robson, não. Mas o Valeva vai ganhando a equipe do Barcelona. Acompanhou-se mais uma vez a entrada do Roger. Recebeu a falta, marcou o juiz. Aí a cobrança para a equipe do Barcelona. O jogo acontece no estádio El Sardinero, o campo do Racing. Um campo, um estádio que foi inaugurado no dia 20 de agosto de 1988. É um estádio novo. Como já dissemos, capacidade para 25 mil pessoas. Nesse jogo estão presentes 21 mil espectadores. Está aí o capitão Popesco. Aí a falta que ele fez merecia até um cartão amarelo, né? É falta para cartão amarelo. Um carrinho, ele foi no pé do adversário. O jogador poderia ter ocorrido uma contusão grave. O jogador está apoiado na perna e sofre um carrinho, né? Essa bola, esse pé atinge o tornozelo. É uma jogada para amarelo. Ali atrás o trabalho do Diego Lopes. Fernando Couto tomou conta da zaga do time do Barcelona, Fernando Couto, né? É inacreditável. Ele está em todos os lados do campo, sempre o primeiro homem da equipe do Barcelona a dar o combate e chegar nessa bola. É um jogador que vai exercendo a sua liderança e foi um dos últimos, se não o último a ser contratado por essa temporada pelo Barcelona. Antes das inscrições se encerrarem,
veio o Fernando Couto, veio e já está jogando, já tomou conta da camisa, da posição, e é um daqueles jogadores que podem vir a se tornar um líder da equipe. Aí os jogadores do Racing não deixaram o Jaime tomar o cartão amarelo, ficou claro agora, né? Veja aí que ele faz a falta no Figo, que protegeu muito bem a bola. Não está valendo absolutamente nada disso aí que você está vendo. O Jaime Preto foi considerado na rodada anterior um dos melhores jogadores, né, dessa rodada, figurando até na seleção, no meio de campo dessa seleção da rodada. Daí o lançamento na área, Fernando Couto, a tentativa do toque. Ali o goleiro Ceballos conversando com o Fernando Couto, está se desculpando com ele do choque. Na verdade é que houve uma furada ali na hora do chute. Acompanha mais uma vez, olha, o toque para trás. Olha aí, a tentativa do Ronaldinho, se atrapalhou todo. E o juiz poderia ter marcado mão também, né? Toque no braço. Ali atrás, Popesco girando aqui pela esquerda com o Sérgio. A bola toca no Vila Bona. A disputa do Figo ali pelo meio. Giovanni recupera para a equipe do Barcelona. Você falou a disputa do Figo e eu fiquei preocupado, porque eu já estava pensando que o Figo não estava em campo, porque a atuação do Figo, que é um belíssimo jogador, um jogador que na época do Cruyff, o Cruyff deixava ele de um lado esquerdo ou do lado direito, geralmente ele iniciava jogando do lado direito bem aberto, e nós já vimos uma partida do Barcelona nesse campeonato, o Figo jogando aberto pelo lado direito, e o Figo não tem um bom início de jogo diante do Racing. Ele realmente está totalmente perdido. Agora tem um detalhe também, né? Apesar de jogar em casa o Racing de Santander, como você já disse, encara, vai para cima do Barcelona, mas não vai o time todo. A zaga fica bem recuada ali, não dá espaço para o Figo também ficar se deslocando em jogadas de velocidade, que é a principal característica dele, né? Até porque, Preto, o que se badala também a dupla Ronaldinho e Giovanni não é fora do comum na Espanha. Eles são capa de revista toda semana, só se fala nesses dois jogadores, então é claro que isso também nem precisa ser capa de revista. É claro que Ronaldinho e Giovanni já assusta qualquer time. Então a marcação em cima desses dois é muito forte, em cima do Figo também. Porque não adianta marcar Figo e deixar Ronaldo livre, ou marcar Giovanni e deixar o Ronaldo, que num lance o Ronaldo decide. Por isso que a gente enaltece esse Barcelona, que tem muito craque. Agora, eles podem fazer um pouquinho mais, porque até que a marcação é forte, mas é claro que existem os espaços, né? Eles precisam aproveitar esses espaços. Ela é forte, mas não é de uma maneira assim que o Barcelona não esteja jogando por causa da marcação, não. Dá para jogar, dá para tocar bola. Precisa ser um pouquinho mais efetivo nesse toque de bola e na conclusão. Placar de 0 a 0 para você. Racing e Barcelona. Primeiro tempo, chegamos à marca dos 30 minutos. É a cobrança da falta, a bola na área. Ali o toque do Roger. E o arremesso lateral para a equipe do Barcelona. Ali o arremesso, toca na bola Guardiola. Sérgio. Vai escapando o time do Barcelona. Não conseguiu levar a bola o Giovanni, mas o Popesco faz a abertura com o Luiz Henrique lá pela direita. Aí voltou o Giovanni. Deixa mais atrás de novo o Popesco. Tenta o lançamento na área. Ronaldinho dominou no peito. Levou a marcação. Seu goleiro. Olha a fita. Que golaço! Gol do Barcelona! Ronaldo! Um golaço aos 30 minutos do primeiro tempo. Acompanhe mais uma vez. Tinha marcação de sobra para cima dele. A fita do goleiro, dois jogadores na marcação. Para você no detalhe, mais uma vez. E o primeiro gol do jogo. Um para o Barcelona, 0 para o Racing. Paulo Calçade. Bom, duas coisas, Preto. Estou até rindo porque o craque faz realmente a diferença. O Ronaldinho, nesse lance, a gente falava um pouquinho antes, né? Ele matou a bola no peito e o Merino ficou esperando o que o Ronaldinho ia fazer. O Ronaldinho deu corte no Merino. Adeus, Merino. Saiu o goleiro, drible no goleiro e se livrou do outro jogador que acompanhou na marcação. Quer dizer, um golaço é aquele gol do jogador que conhece, né? A gente estava falando. A bola sobrou.
é difícil, mesmo estando marcado é difícil. Vai o Ronaldinho, se livrou de novo, quase que passa pelo goleiro. Então, a gente comentava anteriormente que o espaço existe, tá aí, o espaço também criado pelo bom jogador e criado pelo craque, né? Então, por isso que a gente exige, tá exigindo um pouquinho mais do Figo, que o Figo tem condição, tem futebol para criar esse espaço, para fazer a jogada. Afinal de contas, Figo, Ronaldinho, Giovani, é gente que conhece, que a gente joga muita bola e, ai, se tivesse o Ivan de la Penha aí. Um para o Barcelona, zero para o Racing. Tá aí o Fernando Couto. É o mais friado torcedor do Racing no estádio, é o Sardineiro. Sérgio. Ali a marcação, o corte feito pelo Iñaki. Fernando Couto. É o Luiz Henrique, soltou lá pelo lado direito, a bola passa primeiro pelo Popesco. Luiz Henrique também não acompanhou, né? Deixou o Popesco sozinho, sozinho, assim não tem condições também. É isso que eu ia falar, Preto. Adota uma postura bastante conservadora o Bob Robson, principalmente em função dos jogadores que estão atuando pelos lados. O Sérgio, que realmente é um lateral esquerdo, o Luiz Henrique é aquele jogador, vamos chamá-lo de polivalente, ele joga do lado esquerdo, joga no meio de campo também, mas são jogadores que não têm a permissão para atacar. Está claro nesse jogo, você observou bem, eles estão até o meio de campo, eles vão. Você aí em casa pode prestar atenção que dificilmente o Sérgio e o Luiz Henrique passam do meio de campo. Eles iniciam a jogada, fazem a saída aí de bola e depois dão para algum companheiro conduzir a jogada. Aí vem o time do Barcelona. Passamos da marca dos 33,5. Luiz Henrique faz o toque um pouco mais atrás, deixou errado. Olha o Alberto. E sempre chegam dois, três jogadores na marcação. Churran. Já recupera o Luiz Henrique. Ali pelo meio o Popesco. Placar de 1 a 0 para o Barcelona. Sérgio. Vem buscar um pouco mais atrás o Ronaldinho. Figo toca mais atrás. Aí o Nadal, que tem o Fernando Couto ali pelo meio. Luiz Henrique mais lá em cima. Já volta o capitão Popesco. Ameaça aí para cima o Luiz Henrique. Acaba se atrapalhando, fica no chão. O árbitro marca a falta, favorece a equipe do Barcelona. Sábado a partir das 10:30 da manhã tem campeonato alemão ao vivo e exclusivo para você. São Paulo e Colônia. Depois às 5:30, Valência e Tenerife, também ao vivo. Olha o lançamento, saiu do gol o Ceballos. No domingo tem o Campeonato Brasileiro, Fluminense e Goiás, direto das Laranjeiras. E aí, Calçado? Vamos acompanhar de novo no detalhe. Saiu o impedimento. Ele estava impedido. Quando saiu, quando a bola partiu, o Giovani já estava um pouquinho à frente e pegou bem o auxiliar. Vou lembrar você o seguinte, assinante da ESPN Brasil, que tiver intenção de assistir ao jogo Fluminense e Goiás no domingo, a partir das 5 da tarde, deve sintonizar o canal Superstation, que é nesse mesmo horário, na ESPN Brasil, estaremos transmitindo Corinthians e Botafogo. Portanto, dois jogos no domingo, Corinthians e Botafogo, você continua nesse canal que você está assistindo o Campeonato Espanhol. E aí ESPN Brasil. E você que quer assistir Fluminense Goiás, vai para o canal Superstation. E se quiser assistir os dois, com o controle remoto na mão, né? E a gente vai passando resultados. Quando sair gol do jogo Corinthians e Botafogo, você vem para ESPN Brasil, vê o gol, depois volta para Fluminense e Goiás. E assim por diante. Está aí o Merino, que ganha o cartão amarelo. Passamos de 36 minutos, olha aí, o Ronaldinho deu uma entortada nele, ele meteu a botina. O Merino já viu no primeiro gol, foi em cima dele, né? Aquela jogada, ele já viu que com o Ronaldinho as coisas são um pouco difíceis. Então se não fizer isso, o Ronaldinho passa e vai continuar passando. Agora com o amarelo, tem mais é que forçar a jogada em cima do Merino. Tá aí a equipe do Haas, tentando fazer a proteção. Placar de 1 a 0 para o Barcelona. Lance favorece
A equipe do Barcelona, o torcedor fica na reclamação. Veja aí o lance mais uma vez. Vamos conferir. Não, o lance era para a equipe do Racing. Tem toda a razão o torcedor de reclamar, né? Arremesso cobrado, Figo. Toque muito curto agora sim do Barcelona. Mas antes, o Victor Esquinas Torres marcou errado. E o auxiliar que fica ali pertinho do lance deveria ter corrigido e não fez. Aí o Sérgio vai para a cobrança. O toque na entrada da área. Chema faz o corte. Já recupera o time do Barcelona com o Ronaldo. Placar de 1 a 0 para o Barcelona. Vai o Nadal. Tenta abertura aqui pelo lado esquerdo. O Sérgio encosta por ali. E na sequência ele não gostou do que fez o jogador da equipe do Racing, o Iñaki. Chegou na marcação junto com ele. O lance é da equipe do Barcelona no arremesso lateral. Aí o Figo faz o passe ali pelo meio. Fernando Couto. Guardiola pediu para essa bola ser tocada mais atrás. A chance do segundo gol. Ceballos faz o corte. Já tivemos dois cartões amarelos neste primeiro tempo. Olha que falta dura. É para pintar o terceiro, hein? Com o Roger. Vai, e com certeza vai receber, viu, Bruno? E se ficar no amarelo, tá bom. Vamos ver de novo o lance? Nossa. É para vermelho, viu? É jogada para cartão vermelho. Ganhou só cartão amarelo o Roger da equipe do Barcelona. Não há necessidade nenhuma de fazer esse tipo de jogada. Não há nada que explique toda essa violência. E tá claro que, né, não era a bola que o Roger estava visando, né? Não tinha a menor condição. Ele foi, deu no adversário mesmo, porque ele estava caminhando, tentando marcar o segundo. Se quisesse ter dado vermelho, teria recebido o Roger, saído de campo e a regra teria sido aplicada corretamente. Quatro jogadores da barreira, toma distância o Álvaro para a cobrança dessa falta. Placar de 1 a 0 Barcelona. Vitor Bahia faz sinal para a barreira, sai um pouco mais pro lado direito dele. Olha ali o Luiz Henrique na barreira, cobrança, Vitor Bahia. Dá um tapa, joga a bola para a linha de fundo. É escanteio para a equipe do Racing. Aí o Vitor Bahia chegou nessa temporada, né, para defender a equipe do Barcelona. Aí a cobrança, de novo ele subindo por ali. Goleiro titular do Porto e da seleção portuguesa. Olha a abertura aqui pelo lado esquerdo. Vai descendo o Ronaldo, botou mais na frente, já fez a finta. Tá na área, sai o cruzamento muito fechado. E o Figo um pouco mais atrás. Caprichasse só mais um pouquinho, seria o segundo gol da equipe do Barcelona. Aí ali atrás o Nadal. Houve a falta, marcou ali o auxiliar. Falta em cima do Nadal. Já passamos da marca dos 40 minutos. Placar de 0 para o Racing de Santander, 1 para o Barcelona. Acompanha o lance aí mais uma vez, olha aí. A falta marcada em cima do Nadal, quando chegava por ali o Alberto. O Pesco. Recebe de volta do Luiz Henrique. Aquilo que diz o Calçade, né? Os dois laterais não ultrapassam a linha do meio de campo. Uma coisa rara. Olha aí o Sérgio, ele pega no avanço. Já toca lá na frente com o Roger. Soltou errado, Guardiola foi pintado. Vem contra-ataque do Racing. Mas volta muito rápido o time do Barcelona. É inacreditável. É porque, Preto, tem jogador marcando nesse time do Barcelona. Você tem, olha, Luiz Henrique, Fernando Couto, Nadal e o Sérgio. Jogadores a linha de quatro. Mais o Popesco e mais o Guardiola, que são dois cães de guarda ali na frente da defesa. O Roger
né, jogador de meio de campo, mas não está fazendo grande coisa. Então sobra Figo, Giovani e Ronaldinho. O Giovani está jogando também, né? O Giovani também, mas o Giovani está deslocado. Eu não gosto do Giovani nessa posição. Para mim, com a entrada do De La Penha pelo lado direito, Giovani do lado esquerdo, Ronaldinho à frente, a gente teria uma equipe bem melhor, né, escalada pelo Bob Robson. Não sei por que ele não quis usar o Ivan De La Penha, que a gente não é fã à toa do De La Penha, que é um jogador que tem uma excepcional condição. Bom, quem sabe porque o time está jogando fora de casa também, né? Ele queria colocar o Roger, como eu disse você, para ficar ali como cão de guarda, não, assim, faz o Guardiola e o Popesco. Tanto que está, né, claro pelo posicionamento dos laterais. Agora, é o Barcelona, né? É o Barcelona e jogador é o que não falta para esse time. Aliás, o que se gastou de dinheiro para contratar todos esses jogadores, então podia jogar um pouco mais. Tá aí o Roger, a tentativa do cruzamento. Tchema faz o corte ali na área. De novo o Roger. Já que ele soltou a bola para o Diego Lopes lá do outro lado. É claro que a gente vai falar uma coisa muito óbvia, né? O Bob Robson tem a teoria de que o resultado acima de tudo. Então, para ele, o resultado acima de tudo. E ele entende que é possível se conquistar uma vitória. Vamos lá. Vamos acompanhar esse ataque. Está aí o Alberto. Ficou no chão. Mandou seguir o juiz. Então, ele entende que é possível se conquistar uma vitória você sendo bem cauteloso. E é o que está sendo o Barcelona. Cauteloso nas suas ações. Agora, como eu disse, é o Barcelona diante do Racing. O Racing quase caiu para a segunda divisão. Contratou muita gente, mas não gastou, né, nem sombra do que gastou o Barcelona. Então, o poderio técnico do Barcelona é uma coisa assim, sabe, quase infinita. Tem só o banco de reservas que tem De La Penha, Pizzi, que foi artilheiro da temporada passada. Quer dizer, as peças, o que pode fazer o Bob Robson é muita coisa. As opções são várias. Né? E ele poderia colocar o Barcelona um pouquinho mais à frente. Se Luiz Henrique fica, que desse então o Sérgio, que é um homem da posição, considerado o melhor jogador espanhol na Eurocopa, o melhor lateral esquerdo da Espanha na temporada passada, e é um jogador que quando desce consegue realizar a jogada. Ele, quando vai à linha de fundo, ele coloca essa bola na área. Então seria uma grande opção para o Ronaldinho, que está vindo, para a chegada do Giovani, que chega bem, e não está acontecendo. E o Giovani, pro meu gosto, um pouco recuado demais nessa equipe do Barcelona. Aí vem o time do Racing, saiu o Vitor Bahia, chegou por ali o Nadal. Portanto, Paulo Calçado analisando esse primeiro tempo, de 0 para o Racing, 1 para a equipe do Barcelona, um golaço do Ronaldo aos 30 minutos. Aí o toque ali pelo meio do Jaime. Recebe de volta, faz abertura aqui pela direita. Vilabona tenta o lançamento na área, a bola bate no Roger. Vai insistir o Iñaki na descida aqui pelo lado direito. Álvaro ajeita para o cruzamento. Carrega mais pelo meio para arriscar o chute. Joga direto para a linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Barcelona. Vamos chegando ao final deste primeiro tempo. Já ultrapassamos a marca dos 45 minutos. Recebe ali o Luiz Henrique. E no próximo sábado tem Valência e Tenerife ao vivo e exclusivo na ESPN Brasil. O Campeonato Espanhol, neste sábado, às 5h30 da tarde. Depois, às 8 horas, tem o Campeonato Carioca de Basquete ao vivo, também com Flamengo e Fluminense. Luiz Henrique. Faz o toque ali pelo meio com o Figo. Faz a proteção, prende a bola a equipe do Barcelona. Nadal um pouco mais atrás, recebe agora o Sérgio. Volta por ali. O Ronaldinho, também o Giovani, recua um pouco mais, ergue o braço, Victor Esquinas Torres. E o final do primeiro tempo, 0 para o Racing, 0 para o, aliás, 1 para o Barcelona. Nós voltaremos já já depois do intervalo com o segundo tempo. Esporte assim nunca se viu. ESPN Brasil. Assinantes da ESPN Brasil, estamos de volta. Vamos com o segundo tempo de Racing de Santander contra a equipe do Barcelona. O Barcelona que está vencendo por 1-0. É a terceira rodada do Campeonato Espanhol. Imagens do estádio El Sardinero. Vai começar o segundo tempo ali no centro. O árbitro Victor Esquinas Torres. Aí a saída pertence à equipe do Racing. Salazar toca na bola. Começa o segundo tempo. Mais uma transmissão da ESPN Brasil, o futebol internacional, que traz neste sábado ao vivo mais uma rodada do Espanhol, com o jogo Valência do Romário contra o Tenerife.
refletores já acesos no El Sardineiro, que recebe 21 mil espectadores. Serviço lateral para a equipe do Racing. Está aí o camisa número 18. Que entrou neste segundo tempo o Bestiastnik. A alteração na equipe do Racing. Caiu o lançamento ali pela direita. Vem o cruzamento. Estica a perna, afasta o Nadal. Ainda a equipe do Racing. Novo lançamento, bola na área. Aí a pinta, Álvaro, toque mais atrás, a chance de novo para o Álvaro. Se desligou no lance, esqueceu que estava no jogo. A bola passou por ele e desperdiçou o gol de empate da equipe do Racing. Ali a falta marcada que favorece a equipe do Barcelona. Placar de 1 a 0 para o Barcelona. Ali o Figo na marcação e a falta. Aí você vê o português Figo, camisa número 7. Aí o toque pelo meio. Salazar. Já recupera a equipe do Barcelona. Aí o toque um pouco mais na frente. Ali o Tchema. O recuo até o Ceballos. Ele manda para frente. Do outro lado o Sérgio. Vai para o campo de ataque. Lugar mais difícil do campo. Não tinha espaço por ali. Vem o time do Racing. Já o espaço para o cruzamento. Vai descendo o Álvaro aqui pela esquerda. A bola não chega para ele. Ainda disputa. O toque de cabeça ali pelo meio do Guardiola. Aí do Racing. Vem cruzamento. A bola passa por fora, por trás do gol. Linha de fundo. Tiro de meta para o Barcelona. Você está vendo aí o Villabona, que tentou esse cruzamento. Ronaldo fez o gol do Barcelona aos 30 minutos do primeiro tempo. Barcelona está vencendo por 1 a 0. Domingo tem o Campeonato Brasileiro a partir das 5 da tarde no canal Superstation. Você acompanha Fluminense e Goiás. E no canal ESPN Brasil, Corinthians e Botafogo. Guardiola. Tem o Sérgio lá pela esquerda. Ameaça, pinta. Apertava por ali o Villabona. Fernando Couto. Guardiola. Aí o Nadal, de novo Guardiola. Abertura, toca um pouco mais da frente. Aí sobe Luiz Henrique, grande finta. Tem a marcação por trás do Álvaro. Aí o chute forte, a bola vai para a linha de fundo. Aí você está vendo o jogador da equipe do Barcelona, o Guardiola, camisa número 4. Vai pintar aí a alteração. Entrando o camisa número 21, o Bestiastnik. Saiu o número 9, Alberto. Portanto, essa alteração que tinha sido anunciada pelos alto-falantes e a gente já tinha divulgado logo no início, na verdade ela está sendo feita agora. É porque já estava no trabalho de aquecimento, camisa número 21, mas só agora ele entra no time. Portanto, aí a única alteração na equipe do Racing de Santander. Saindo o Alberto. Exatamente. E entrando Bestiastnik. Perfeito. No meio bom para narrador. Né? Esse é muito bom, principalmente num contra-ataque bem rápido, né? Não dá tempo. Bate na bola ali atrás o Merino. Tentou o lançamento para o Bestiastnik.
Salazar também encosta por ali, o recuo até um pouco mais atrás, passou pelo Fernando Couto, tem que sair do gol, Vitor Bahia. Daí o toque do Popesco. A bola saiu, o arremesso lateral é da equipe do Racing. O torcedor fica na reclamação, o árbitro marcou para o Barcelona. Popesco. Marcada a falta ali pelo meio. Aí o Guardiola para a cobrança, Luiz Henrique sai dali de perto, Popesco faz o toque mais atrás, sobe ali o Nadal, Sérgio. Encosta o Figo um pouco mais na frente. Luiz Henrique. E olha, eu continuo procurando no campo o Giovani desde o primeiro tempo. Tá aí o Guardiola. Nadal. Toque de primeira. Recebe o Giovani. Luiz Henrique, a chance para cruzar essa bola. Mandou no peito do Tchema. Olha o toque bonito do Racing ali para o meio. Bestiastnik vai carregando, vai para cima do Fernando Couto. Aí ele, pé direito, tentou o toque, ganha escanteio para a equipe do Racing. Entrou, já botou um pouco mais de velocidade e ganha escanteio para o Racing, o Bestiastnik. Aí você acompanhando o lance mais uma vez. O desvio, a bola batendo no corpo do Fernando Couto. Chegamos à marca dos 7 minutos no segundo tempo. Escanteio cobrado. Toque ali pelo meio, subiu, tirou Luiz Henrique. Aí a chance, Álvaro. Tenta levar na linha de fundo, céu cruzamento. Afasta ali pelo meio o Nadal. Arremesso lateral para o Racing. Vai sufocando, apertando, tentando o gol de empate. Aí a chance para mais um cruzamento. A batida forte do Salazar, a bola bateu no Nadal. Outro escanteio para a equipe do Racing. Daí o Salazar. E vai ficar esperando o cruzamento agora ali na área. Do outro lado, Vila Bona. Sobe o zagueiro Merino, também o Tchema. Vem na primeira trave, passou para a segunda. Álvaro, pé esquerdo, novo cruzamento do outro lado, tirou Luiz Henrique. Aí a falta do ataque do Racing. É marcada a falta para a equipe do Barcelona ali atrás. Calçade. Bom, o treinador Marcos Alonso procurando dar mais contundência ao ataque do Racing Santander, que estava um tanto tímido na primeira etapa. Começou o jogo parecendo que ia dar trabalho ao Vitor Bahia. Depois as coisas se acomodaram. O time se acomodou na marcação, na forte marcação do Barcelona, que concentra muitos jogadores no sistema defensivo. E com o Barcelona marcando o seu gol, aí o Racing estava dominado, né? Porque nada acontecia, a defesa do Barcelona levava vantagem diante dos jogadores de meio de campo e de ataque do Racing, que já era um time, já apresentava, como eu disse, uma certa timidez lá na frente. Agora, na troca do Alberto, né, o jogador, a procura é de que tenha mais contundência, aproveitando aí os lados, os espaços, esse jogador carrega a bola e tenha que fazer alguma coisa, porque se do jeito que está, Prieto, o Barcelona está ótimo, vai até marcar o seu segundo gol, tenha que se mexer a equipe do Racing. Já passamos da marca dos 9 minutos. Placar de 1 a 0 para o Barcelona. Aí o recuo, toque até mais atrás pro Merino. Aí o chute direto pro gol, a bola vai para a linha de fundo. Tiro de meta para o Barcelona. É a tentativa do Vila Bona. Fernando Couto. Volta um pouco mais o Ronaldo. Tentava o passe na troca de posições com o Giovani. De novo o Ronaldo. Se desloca lá na frente pelo lado esquerdo do Giovani. Fernando Couto levanta a cabeça, tenta o lançamento exatamente daquele lado. A bola não chega para ele. Aí o toque um pouco mais atrás do Roger. Nadal, Fernando Couto recebe, tem o Luiz Henrique aqui pela direita.
prefere fazer o toque ali no meio. Guardiola recua de novo para o Fernando Couto. Popesco. Aí o Luiz Henrique. Ameaça subir um pouco mais. Muda de ideia, resolve voltar e recua mal essa bola. Jaime. Pé direito, longe do gol. Preto, essa jogada agora foi uma jogada típica daquilo que a gente vem falando, que está acontecendo no jogo. A defesa está jogando a defesa do Barcelona, toca no meio de campo, quem recebe? Guardiola ou recebe? Popesco. São jogadores que não são jogadores de armação. Devolvem para a defesa. Não se apresenta o Figo, não se apresenta o Giovani, e nós vimos o Ronaldinho tentando fazer essa função, buscando o jogo, tentando armar. Mas aí a bola volta para a defesa e bate nos volantes. Está precisando de um jogador para trabalhar a bola, alguém que saiba o que fazer com ela no meio de campo. Vila Bona. Falta. Aí o Sérgio que fez a falta, voltando. A cobrança. Perde por 1 a 0 o Racing. Está aí o cruzamento. E o recuo do Luiz Henrique até o goleiro Vitor Bahia. É o goleiro do Barcelona. Sai com o Sérgio lá pelo lado esquerdo. Voltava para ali o Figo, que já está recuperado. Está aí o Sérgio. Fica na marcação ali o homem que entrou com a camisa número 21, o Bestiastnik. Ficou parado o Giovani, a bola não chegou para ele. Álvaro. Fez o toque pelo meio. Falta. Jogada para cartão amarelo para o Sérgio. É a segunda falta seguida dele. E ele ganha o cartão aos 12 minutos neste segundo tempo. Passou em branco a primeira falta anterior, a um minuto atrás. E agora o juiz não deixou passar, né? O Vitor Esquinas Torres. Eu não consigo entender só aquela falta do Roger, né, na primeira etapa, que uma falta em termos de violência nem se compara a essa do Sérgio, né? E ele deixou passar. Aplicou só o cartão amarelo. Aí a cobrança, pé direito, a batida. Quando eu digo deixou passar, eu digo em relação até um cartão vermelho, porque foi uma falta que não, né, para cartão vermelho mesmo. Marcada a falta agora em cima do Giovani. A marcação, quem voltava por ali era o Inhaque. Aí o Popesco. Lançamento lá do outro lado. A bolsa atrapalha do Roger. A bola fez uma curva no ar, pegou efeito, não era nem para ir para a lateral. Lançamento até que dava para ele. Você viu que ele fez uma curva, se atrapalhou todo com o efeito da bola. E está aí o goleiro Ceballos. Tira o Nadal. E fica um jogo feio. Na marca dos 13 minutos, com a equipe do Barcelona, com esse timaço, apenas se defendendo. A bola não chega para o Giovani, não chega para o Ronaldo. Figo joga recuado. Fernando Couto vem no combate, bate para cima. Vai atrás do Ronaldo. Cai o desvio. Quem sabe agora, tá aí o Figo, tem o Ronaldo lá pelo lado esquerdo, saiu o lançamento, o Giovani pelo meio, tentou a finta o Ronaldo. Mas já era marcado o impedimento, né? Tá aí o Ronaldo. Vamos ver. Tava impedido coisa nenhuma, hein? Olha ali. Um passo atrás do zagueiro, saiu junto com o zagueiro, Calçado. Olha, apesar desse ângulo parecer que é um ângulo favorável, ele não é. Mas eu vou comentar em cima desse ângulo. Para mim não estava impedido o Ronaldo. Saiu junto, não estava impedido. Meu modo de ver, apesar de o ângulo, né, você tem sempre a impressão de que está vendo o que está acontecendo. Mas a gente já tem alguma experiência nisso, sabe que se você não estiver na linha, é muito difícil falar, mas para mim não estava. Mas até porque o ângulo não era o melhor. O ângulo estava mais atrás da zaga. A referência que você tem dos dois jogadores juntos, é óbvio que o zagueiro estava um pouco mais atrás. Esse ângulo é um ângulo desfavorável ao Ronaldo e favorável ao zagueiro. Então exatamente, a gente se baseia nisso também para tirar alguma conclusão. Passamos de 15 minutos no segundo tempo. O Barcelona está vencendo por 1 a 0. Fez por merecer no primeiro tempo, né?
fez, Preto. Agora, olha, o Barcelona, é chato dizer, mas é uma postura de time pequeno. Parece que eles trocaram de camisa. O Santander veio com a camisa do Barcelona, é claro, né? A comparação tanto absurda que não está jogando a bola que deveria jogar o Barcelona. Mas, dentro das suas limitações, o Racing Santander jogando em casa falou, bom, já levamos um, podemos levar dois, mas vamos ver o que acontece, vamos atacar. E o Barcelona fica, sai jogando, toca pra cá, aí erra, né? Não põe, ele fura, e aí o Ronaldinho fica lá na frente sozinho, o Giovani, sumido, hein? Discretíssimo, né? Giovani. O Figo também, tomou um ônibus, voltou pra casa. E, olha, pode mexer, porque o Bobby Robson tem jogadores à altura pra mudar no banco, né? Ele tem o Pizzi, tem o De La Penha, jogadores que podem resolver. Olha o cruzamento, afasta o Fernando Couto. Vamos ver agora o que faz o time do Barcelona. Não está valendo nada. Aí o Figo com a bola, não está valendo nada. Só para completar, Preto, se bem que eu acredito essa ineficiência aí do Barcelona, esse jogo feio que você citou nessa segunda etapa, eu boto essa, eu dou esse crédito ao treinador, o Bobby Robson, porque a postura do Barcelona não é a postura de um time com todos esses craques, de um time grande, não. Está faltando ser uma equipe mais agressiva e nem sempre isso depende só do jogador. É verdade que eles não estão bem. Mas eu acho que além de um erro de posicionamento de Figo e Giovani, principalmente, falta um pouquinho de coragem ao Barcelona do Bobby Robson. Sábado tem Valência e Tenerife para você a partir das 5h30 da tarde. Aí é a vez da gente acompanhar o time do Romário, com ele em campo. Você viu aí o Giovani, apareceu agora. Começo lateral cobrado. Inhaque faz o toque ali no meio. Aí o toque do Álvaro mais à frente. Recebeu a falta na marcação do Popesco. Foi marcado o lateral que já foi cobrado. Luiz Henrique, Fernando Couto, Guardiola, depois o Couto. Ali pelo meio, Nadal. Guardiola. É a partir daí que se complica o time do Barcelona. Fica a marcação forte, vejam ali, ó, chegando os jogadores do Racing no combate, se antecipam, toma essa bola com muita facilidade. Bestiastnik, ainda ele, tenta enfiada ali pelo lado direito, a bola tomou um efeito, não saiu não, vem o cruzamento. Que chance teve a equipe do Racing, foi uma bola jogada com muito efeito, dava impressão de que ela ia para a linha de fundo com velocidade e ela parou na grama. Álvaro, houve o desvio, escanteio para o Racing. Como é que está aparecendo o Barcelona nesse momento? Quem já jogou só bolinha sabe o que eu vou falar. Aquilo quando você vai jogar na rua, você fala assim, a turma da frente e a turma de trás. Ele tem a turma de trás e tem a turma da frente. Só que essa turma da frente não está se entendendo com a turma de trás. E no meio, entre a turma de trás e a não turma da frente, nada. Tem a turma do Racing que está ganhando na antecipação a jogada. Então, os homens de frente do Barcelona parece que formaram um paredão e a bola não chega. Bate e volta pro Racing. Tenta sair jogando, bate e volta pro Racing. É o que está acontecendo agora. Precisa colocar um homem nessa ligação, o Bobby Robson. Alguém que faça, que conduza a bola, né? Veja o jogador bem colocado na frente e faça o lançamento vertical. Não fique só no toquinho pro lado, que é o que está fazendo essa equipe. Valeu, Nadal. De lá de trás, tenta o lançamento, lá na frente, direto para o goleiro. Ligação direta, Preto. Outro erro da equipe. Olha, bola fácil para o Racing. Até impedimento deve ter sido marcado pelo posicionamento. E foi. Giovani chega ali no combate. A gente não pode também ficar criticando, e não é o que estamos fazendo, né, jogadores da equipe do Barcelona, mas fica assim. Uma pergunta que eu faço daqui a pouco. Bestiastnik. Direto para o Vitor Bahia. O posicionamento do Giovani está correto no time? Nós sabemos que é um craque, né? Mas está correto porque não atuou no primeiro tempo, não apareceu até agora. Chega por ali o Figo. A bola volta lá atrás para o Sérgio. Se desloca ali o Roger. Aí no toque um pouco mais rápido vai chegando o Barcelona. E a bola é do Racing.
com o arremesso lateral. Você falava em termos de posicionamento, Preto, como é que está jogando o Barcelona nesse momento? Ele joga com o Popesco e Guardiola na cabeça de área ali, defendendo a zaga, né, como cães de guarda. Ele tem um pouquinho à frente o Figo, mais pelo lado direito, o Roger atuando pelo lado esquerdo, e Ronaldinho e Giovani na frente. E não adianta, Giovani, você pode usar o Giovani em outro tipo de função. O Giovani só adiantado, meu modo de ver é desperdiçar um craque, entendeu? Ficar disputando esse tipo de bola com a zaga. O Giovani, quando vem com a bola dominada, vem de trás, vem construindo a jogada, ele, poxa, com toda essa técnica, ele é um jogador que tem um belo drible, passa e cria. Agora, disputando ali com a defesa, ele já não está num dia legal. E você deixa o Giovani na frente, não entendo se é uma maneira correta de jogar, maneira correta de ver o jogo do Bob Robson. Poderia até colocar um companheiro pro Ronaldinho lá na frente, o Pizzi, que é um artilheiro também, recuando o Giovani, sacando o Roger, botando o Giovani do lado esquerdo. Era uma belíssima opção. Tem também, pode jogar o Giovani e o Ivan de la Penha, pode tirar o Figo. A gente até pode parecer que tá puxando a sardinha pro Giovani, porque a gente sabe o que o Giovani pode jogar. E quando tem alguém ao lado dele que toca, fala a mesma língua, o Giovani cresce. Caiu Nadal, faz o passe mais na frente, vai chegando o time do Barcelona. Giovani vai esperar o cruzamento na área, também o Ronaldo por ali. Acaba tirando o Merino. O Figo chega na marcação, olha que bom lançamento. Menos, né? Muita força, arremesso lateral para o Barcelona, domingo. Duas transmissões do Campeonato Brasileiro para você. No canal ESPN Brasil, Corinthians e Botafogo, a partir das 5 da tarde. E no canal Superstation, Fluminense e Goiás, direto das Laranjeiras, no Rio de Janeiro. Aí vem o time do Racing. Vila Bona fez o toque ali no meio, acaba se atrapalhando um pouco. Bestiastinic. A bola foi jogada na área, se atrapalha o time do Barcelona, tem que bater com os pés o Vitor Bahia. E o lateral para a cobrança com o Diego Lopes aqui do lado esquerdo. Aí vem a alteração, vai sair o Giovani. Giovani, Figo. Entrando Pizzi e Ivan de la Penha. Ivan de la Penha. Portanto, essas alterações ele tira o Figo e o Giovani. Bom, daqui a pouco o Calçado comenta pra gente então. Aquilo que a gente tava falando do Giovani, também do Figo, o Bob Robson, aos 23 minutos, faz duas alterações na equipe do Barcelona. Coloca Ivan de la Penha e Pizzi na equipe. Ivan de la Penha já na primeira participação ali atrás, Nadal. Tá ali o toque do Roger. E o passe errado, Paulo Calçado. O que ele fez? Ele colocou o Pizzi, um homem lá na frente, um companheiro para o Ronaldinho, um finalizador, e colocou no lugar do Figo um homem para organizar o jogo. Aquele jogador que tem a visão, diria, vertical da partida, ele não toca só para o lado, ele faz o passe, aparece para chutar, que é o Ivan de la Penha. Então ele mexeu no meio de campo e no ataque. Agora o Barcelona, no meu modo de ver, fica mais forte, né? Eu só tentaria alteração, até porque a gente conhece o Giovani, sabe que ele é o jogador, mesmo não estando bem, ele decide. Então eu tiraria o Roger, né? Eu, Paulo Calçado, tiraria o Roger, brincando como se fosse o técnico, e colocaria, se tiraria o Roger e o Figo, e colocaria o Pizzi e o De La Penha, recuando o Giovani para a posição do Roger, jogando ao lado do De La Penha, De La Penha lado direito, Giovani lado esquerdo, e na frente Ronaldinho e Pizzi. Eu gosto mais do Barcelona assim. Teve a tentativa com o Pizzi ali na frente, é a falta marcada para a equipe do Barcelona. Ficam caídos dois jogadores da equipe do Racing, é o Merino, o capitão, e o número 15. O Tchema. Acompanha aí o lance mais uma vez, olha. E a falta marcada em cima do Pizzi. E quem levou a pior ali foi o Merino, né? E depois a trombada com o Tchema. Pede um detalhe para você, olha. Só para dar uma lista dos goleadores desse campeonato até agora: Poyet de Saragossa, 3 gols. O Manel do Logroñés, 2. Álvaro do Racing, 2. O Snyder do Atlético de Madrid, 2. E o Raul do Real Madrid, 2 gols também.
Cobrança de falta para o Barcelona. Quatro jogadores da barreira. Olha o tema. Mesmo mancando, também chega por ali. Tivemos quatro cartões amarelos no jogo até agora. Guardiola na cobrança. Ivan de la Penha fez o toque. A bola jogada para a linha de fundo. Tiro de meta para o Racing. Passamos de 25 minutos neste segundo tempo. Aí vem alteração na equipe do Racing. Saiu Salazar com a camisa número 10. Entrou Correia com a número 12. É, você ouviu a locutora oficial do estádio El Sardinero. Está ali o tema. Recebe um pouco mais atrás o Vila Bona. Tem a marcação do Nadal em cima dele. Se desloca lá pela direita agora o Álvaro. Girou, fez boa finta. Ivan de la Penha também vinha na marcação. Está aí o toque mais na frente. De novo para o Álvaro. Saiu passeado. Luiz Henrique acaba fazendo o corte. Lá na frente, ninguém do Barcelona. Diego Lopes. Aí o toque de primeira do Correia. E a bola jogada para a lateral. Aí você vendo o Luiz Henrique. Neste sábado, 8 da noite, tem o Campeonato Carioca de Basquete ao vivo para você. O clássico do Rio de Janeiro. Entre Flamengo e Fluminense. Aí você está vendo o Churra. Camisa número 6. Vai tocando ali atrás, Fernando Couto. Placar de 1 para o Barcelona, 0 para a equipe do Racing. Sai o lançamento na área, Vitor Bahia, no toque de cabeça. Saiu esnobando o goleiro do Barcelona. Tem mais Racing. Daí o Correia. A bola bate. Luiz Henrique, arremesso lateral. O Correia, que é um jogador que veio do Atlético de Madrid, foi contratado nessa temporada, para essa temporada, pelo Racing Santander. E o Racing que continua, né? Tenta contra-atacar as alterações do Barcelona e não se timida, tá indo para cima buscando empate. Quem sabe agora a chance. Tira ali atrás o Nadal. Aí no Racing. Recebe aqui pela esquerda o Álvaro. Tenta a bola na área. Aí do Racing. Mais uma chance. Cruzamento. Toque de cabeça por cima do gol do Vitor Bahia. É marcado o tiro de meta. Você está vendo aí o número 8, Vila Bona, que subiu e conseguiu cabecear essa bola. De novo o lance. Fernando Couto chegava junto com ele na marcação. Ele foi mais esperto. Estamos em 29, está aí o Luiz Henrique. Ronaldo espera na área, chega também o Pizzi, a bola passou pelo De La Penha. Correia, tem contra-ataque agora da equipe do Racing. Ficam em pé os torcedores, aí a marcação do Fernando Couto, a finta. Saiu o toque lá pelo meio, nos pés do Guardiola, que afastou. De novo Luiz Henrique, e recebe a falta. Chegou ali o Churra. A falta para a equipe do Barcelona. Finalzinho desse jogo. Todos os resultados desta terceira rodada do Campeonato Espanhol. E os números da classificação geral. Apenas um jogo foi disputado no sábado. A equipe do Valencia empatou com o Saragossa em 1-1. Aí o Racing. Olha o lançamento. A chance do gol. Gol!
camisa 12. Aos 30 minutos, empata o Racing de Santander. Aí o lançamento, domina a saída de Vitor Bahia, o toque bonito e consciente. Correia, um para o Racing, um para o Barcelona. Paulo Calçade. Um jogador que entrou aos 26 minutos, empatou o jogo aos 30, 4 minutos depois. Olha, e muito bem posicionado, hein? Ele estava entre o Luiz Henrique e o Fernando Couto. Entre esses dois jogadores, recebeu nesse buraco entre o zagueiro e o lateral. Aliás, eu não entendo o que fazia o Luiz Henrique tão distante do Correia, porque não havia o jogador para marcar. Estava ali o Luiz Henrique olhando para as estrelas e passou como foguete o Correia entre os dois, entre o zagueiro e o lateral, e marcou um golaço na saída do Vitor Bahia. Levantou a cabeça, tocou no cantinho. Uma belíssima conclusão, olha, Preto, por tudo que não fez o Barcelona e pelo que tentou o Racing diante das suas limitações, é um resultado justo até agora para essa partida. Aí o autor do gol, Correia. E vem mais Racing para o ataque. O lançamento lá na frente seria para o Bestiastinic. E é claro que o Marcos Alonso, viu, Preto, falou, olha, vamos jogar entre o Fernando Couto e o Luiz Henrique, que tem um buraquinho ali. Já foi a segunda bola colocada. Vai você. Olha o Ivan de la Penha, botou na frente, saiu da marcação de três jogadores. Ainda ele, só que está sozinho. Grande lance do de la Penha, aí recebeu a falta. É um jogador de muita habilidade, não dá para entender por que fica fora do time. Uma equipe que não tem o Stoichkov. Olha só o que ele conseguiu fazer sozinho no meio de cinco jogadores do Racing. Recebeu a falta. Eu ia dizendo, num time que está sem o Stoichkov, o técnico coloca o Roger e deixa no banco o Ivan de la Penha. Está aí ele na cobrança da falta. Fechado. Bestiastinic faz o corte. Nadal vai atrás e ganha o arremesso lateral. E além de tudo, deixa o Ivan no banco, coloca o Roger e aproveita mal o Giovani. O Giovani não jogou bem, não vamos defendê-lo, estava fora de posição porque não jogou bem. Agora, ele aproveita mal um grande jogador que é o Giovani e deixa outro cracaço de bola que é o Ivan de la Penha no banco. E essa jogada do Ivan de la Penha foi maravilhosa. E eles são poucos jogadores espanhóis, Preto, que tem essa habilidade do de la Penha, tem essa característica de jogo. Né? Até do jogador sul-americano, que é ir pra cima, fazer o drible, criar a jogada, dar espetáculo. É o Ivan de la Penha. Aí muito bravo agora o Jaime com o Fernando Couto. O Jaime ganha cartão amarelo. O Fernando Couto não, por enquanto. Tá aí o Jaime, camisa 19. Veja de novo o lance. Fernando Couto foi na disputa da bola, depois tentou solar por trás. O Jaime dá um tapa nas costas dele. Ficou irritado com razão, porque realmente o Fernando Couto fez a falta. Fernando Couto foi e pisou no Jaime. Deu um pisão na perna dele. Merecia o amarelo. Olha, não merecia mais, isso aí é agressão, né? E na verdade acabou se contendo o Jaime, né? E foi aquele tapinha também, né? De quem não quer dar, né? É, sai pra lá, né? Aquele momento de irritação do jogador. Tá aí o Barcelona. Que tomou o gol, ficou mais aceso em campo. De la Penha. Aí acabou soltando errado. Céu lançamento, Nadal. Foi bem, Sérgio. 34 minutos e meio. Pouco mais de 11 minutos para terminar o jogo. Ali o Ronaldo. Tenta sair da marcação, passou mais na frente o Pizzi. Ele cantou o gol. E o Sobalos fez a defesa. Sábado, 5h30 da tarde, ao vivo para você, tem Romário na ESPN Brasil. Valência e Tenerife. Pela quarta rodada do Campeonato Espanhol de Futebol. Romário que na primeira rodada foi muito bem. Aí o técnico aragonês tirou ele do time, ficou de fora no segundo jogo. E a gente está na expectativa aí, né? Vamos aguardar, o jogo vai ser ao vivo. Há especulações na Espanha, principalmente, de que ele vai atuar de novo, né, Calçado? Ele tirou o Romário da Copa do da UEFA, diante do jogo diante do Bayern de Munique. O Valência venceu 3-0.
tirou também o Romário desse jogo com o Saragossa. Isso depois do Romário ter sido o melhor jogador em campo, né, na rodada anterior. Então o Romário vinha assim com crédito. E o Luiz Aragonês disse que o Romário estava fora de forma, não estava se empenhando nos treinos. Aí com toda aquela confusão envolvendo o técnico Luiz Aragonês, o Romário querendo ir embora, querendo voltar para o Flamengo, né, a crise instalada. Agora o Luiz Aragonês está dizendo que o Romário tem se aplicado nos treinos, está gostando de ver o Romário. É estranho, é muito estranho. Vamos ver. Tá aí o escanteio cobrado, subiu o Ceballos. É muito estranho. O jogador é o melhor em campo numa partida e não joga nas duas seguintes. Aí no treino ele consegue. Aí ele vai bem. Aí agora, né, a gente fala isso porque não é para defender o Romário, não. Que, aliás, o Romário não precisa de defesa e ele apronta e apronta mesmo. É que a gente transmitiu aqui na ESPN Brasil, né, os jogos do Valência e a gente estranhou, né, Preto, aquele jogo, principalmente diante do Real Sociedad, que o Romário jogou um bolão. Apesar do Valencia ter ido mal a beça, isso é verdade. Vai o lançamento lá pelo lado direito. Vem a equipe do Racing. Bestiastnik. Toque mais atrás. Inhaque também vai para o ataque. O lançamento sai errado. Ivan de la Penha. Aí ele carrega um pouco mais. O Álvaro vai fechar por ali. Ele bota velocidade. Faz abertura lá pelo lado esquerdo. Já fica como opção ali pelo meio. O Pizzi vai lá para frente. Ali o Guardiola, vem lançamento aqui pelo lado direito. O desvio e o arremesso lateral para a equipe do Barcelona. Jogo empatado, 1-1 é o segundo tempo. Os dois gols aos 30 minutos. Ronaldo para o Barcelona no primeiro tempo e Correia para o Racing no segundo tempo. Aí vem mais uma alteração. Sai o Roger com a 27, entra Amor com a camisa 18. Daí o toque do Ivan de la Penha lá pelo lado esquerdo, vai subindo o Sérgio. Tem de novo o Ivan de la Penha. Ele recebe. Tenta o lançamento na área, passou pelo Pizzi. E ficou com o goleiro Ceballos. Tá, Álvaro. Schürrer trabalha ali pelo meio. Olha onde vem a marcação aqui o Nadal. Só protegeu e o Popesco ficou com a bola de graça. Aí o Guardiola. Placar de 1-1. Popesco levanta o braço direito aqui, reparem. No canto direito do vídeo. Livre de marcação, não recebeu essa bola. Aí já aperta o Merinos por ali também, o Tchema. Lá do outro lado, Inhaque vai na proteção. Vai tocando a bola aí, equipe do Barcelona, Ivan de la Penha. Tentou o toque um pouco mais da frente. E foi marcada a falta do ataque do Barcelona. Domingo tem campeonato brasileiro para você. Fluminense, Goiás e Corinthians e Botafogo. Aí você faz o seguinte. No canal Superstation, o Fluminense e Goiás. E na ESPN Brasil, Corinthians e Botafogo. Os dois jogos a partir das 5 horas da tarde. Sequência do campeonato brasileiro de futebol. Aí os torcedores no estádio El Sardineiro. São 21 mil espectadores. Neste estádio tem capacidade para 25 mil. Vai entrar agora a camisa número 20. Ulianov. Ulianov com a camisa número 20. Vamos ouvir a locutora oficial do estádio El Sardineiro. Aí o Álvaro que vai saindo com a camisa número 23. Cadê a locutora? Para anunciar para a gente em espanhol. Aí você acompanhou a substituição. Vamos ouvi-la. Vamos chegando à marca dos 40 minutos, Paulo Calçade. Um para o Racing de Santander, um para o Barcelona. Com essas duas últimas alterações nas equipes, o Amor no lugar do Roger. É uma tentativa, mas não vai acontecer nada, pode ter certeza, porque, né, o Roger já foi mal escalado, o Amor então não vai resolver. Não é um jogador da posição para dar
aproximação aos jogadores de frente, ao Pizzi, ao Ronaldinho, vai continuar tentando o Barcelona e termina aí uma salada. Você vê o Popesco avançando, jogando lá na frente, o Popesco que é um bom zagueiro e um bom marcador, né? Então o Popesco tentando definir alguma coisa na área é realmente um absurdo. E o Leonov, um jogador aí no finalzinho do jogo, até para segurar, deixa como está o resultado, que olha, o Racing com esse resultado, fica numa posição fantástica. Ele passa a dividir a liderança do campeonato com o Barcelona, o Real Sociedad. Quer melhor que isso? Tá bom, né? Aí vem o Racing. Tá aí o toque mais na frente, Vila Bona. Saiu essa bola. Isso vem provar, Paulo Calçado, que teremos uma temporada maravilhosa 96-97 do Campeonato Espanhol. Com gratas surpresas, no caso, o Racing de Santander vai conseguindo empate contra esse time do Barcelona. A equipe do Tenerife também lá em cima na classificação geral. Está aí o cruzamento. A equipe do Real Sociedad também fazendo uma boa campanha. O Valencia tentando se recuperar ainda no campeonato. No comecinho, estamos na terceira rodada. Muita coisa pode mudar. Para dar um exemplo, no ano passado, o Compostela foi a grande sensação do campeonato. Encerrou o primeiro turno na segunda colocação, então conseguiu se manter um turno. Não foram as primeiras rodadas, foi, né, toda a metade do campeonato. Depois o Compostela não aguentou, né, ele acabou sucumbindo, não conseguiu manter aquele ritmo, até porque muita gente se reforça, outros times passam a jogar melhor. Aí o Compostela terminou em décimo, mas fez uma bela campanha, o modesto Compostela. Aí vem o Barcelona, chance do gol, vai para a linha de fundo essa bola. Em mais uma enfiada do Ivan de la Penha, lá pelo lado esquerdo, olha o passe saiu dele. Aí o cruzamento, Pizzi tocou um pouquinho mais forte, teria feito o segundo gol do Barcelona. Olha ali de novo, saiu o lançamento do de la Penha e o Sérgio fez o cruzamento. Aí tá, né? Ivan de la Penha que bota o Sérgio para correr. Aí, querendo ou não, o técnico, que o lateral fique preso com o Ivan de la Penha, não tem jeito, porque ele mete a bola lá na frente. Olha de la Penha, grande finta. Que abertura, a chance. Ronaldo bateu, foi buscar o Ceballos. Agora, Preto, por que que o Barcelona então não jogou já com o Sérgio, auxiliando o ataque, o Ivan de la Penha fazendo esse tipo de jogada, né? Por que só no finalzinho e no desespero, né? Desespero, tá 1-1, o Barcelona tinha todas as condições de vencer o jogo, porque o Racing Santander não foi nenhum fenômeno, não foi uma equipe que exigiu demais do Vitor Bahia. O Barcelona teve medo, sobrou medo ao Barcelona, cautela ao time do Barcelona. Opa! Olha a chance do segundo gol, é feito o corte ali atrás. Olha aí o Barcelona, do jeito que a gente queria no comecinho do jogo, com o Sérgio tocando mais atrás, Ivan de la Penha sempre tocando de primeira. Vem cruzamento, bola na área, saiu o Ceballos. Para falar do Cruyff um pouquinho, pelo menos essa era uma grande característica do Cruyff. O Cruyff não tinha medo. Então com ele, o Barcelona jogaria assim em cima do Racing Santander, fora de casa. Seria uma equipe com futebol ofensivo. Esse ponto fantástico do Cruyff. Ele não tinha medo, colocava a equipe na frente. E vamos aos resultados, já temos aí, né, Calçado? Nesta terceira rodada do Campeonato Espanhol de Futebol. Jogaram no sábado Saragoça e Valência. E terminou empatado em 1-1. E os outros resultados? Vamos lá. Compostela 1, Logroñés 2. O gol do Compostela do brasileiro Fabiano. Tenerife 0, Sevilha 2. Real Sociedad 1, Sporting Gijón 1. Espanhol 1, Valladolid 0. Oviedo 2, Atlético Bilbao 0. Rayo Vallecano 3. Um dos gols marcado pelo brasileiro Guilherme. Extremadura 0, Hércules 0, Celta de Vigo 2. E nesta segunda-feira teremos mais um jogo pelo Campeonato Espanhol. Mas tem mais uma partida ainda, né? Tem, Atlético de Madrid 0, jogando em casa. O Atlético de Madrid perdeu para o La Coruña 2-0. Gols do Rivaldo e do Martin. Olha aí, mais um brasileiro marcando. E o jogo de segunda, Betis e Real Madrid. É o jogo que encerra a terceira rodada do Campeonato Espanhol. Você está acompanhando direto do estádio El Sardinero, Racing e Barcelona. O jogo está empatado em 1-1. Bestiastinic ficou no chão, reclamou da falta, mandou seguir o árbitro. Ivan de la Penha já meteu o lançamento lá na frente.
bota o time para correr. Tá aí o De La Penha, sai da marcação de dois jogadores, é um craque. Aí do Barcelona, ficou no chão Ivan De La Penha, recebeu a falta sem bola. Já passamos da marca dos 45 minutos e meio. Estaremos juntos no Campeonato Espanhol neste sábado ao vivo. Anote aí, 5:30 da tarde, Valência e Tenerife. Olha o toque de cabeça, o desvio. Não podia pegar com a mão o goleiro. Vamos aproveitar então, calçado rapidinho aí, os próximos jogos da próxima rodada do Campeonato Espanhol. Depois desse ataque, Pizzi fica esperando na área. Também o Amor, o toque para ele, girou, bateu para fora. Bom, Logroñés, Atlético e Madrid, Sevilla e Compostela, Valencia e Tenerife, Sporting, Gijón e Saragossa, Barcelona e Real Sociedad, Valladolid, Racing e Santander, Atlético e Bilbao e Espanhol, Extremadura e Oviedo, Real Madrid, Rayo Vallecano, Celta e Betis, e La Coruña enfrentando Hércules. Portanto, são os jogos da quarta rodada do Campeonato Espanhol. Acompanha aí o lance mais uma vez, a bola ali na área. O recuo e o domínio do goleiro Ceballos. Depois da sequência teve o ataque, chute do Amor para fora. E é o tiro de meta que vai ser cobrado pelo goleiro do Racing de Santander. Os torcedores ficam vaiando o time do Racing, que consegue um empate contra o Barcelona jogando em sua própria casa. Pequeno problema de sinal que chega da televisão espanhola. Já no finalzinho da partida, o placar de 1-1. Ultrapassamos a marca dos 47 minutos. Aí o arremesso lateral para a equipe do Barcelona. Esse é o Luis Enrique. O árbitro vai terminar o jogo. Final, um para o Racing, um para o Barcelona. Um abraço para você. Sábado tem mais, 5:30 da tarde, Valência e Tenerife. Esporte assim, não se viu. E é.